dizendo por aí que é o Xbox Series S que tá travando essa geração de consoles, a nova geração. Mas eu vou te contar uma coisa que ninguém tem coragem de dizer, que não é o Xbox Series S que tá travando a geração. Sabe quem é? É o PlayStation 4. E o Xbox One. Sabe por quê? Porque o PlayStation 4 tem mais ou menos 117 milhões de cópias vendidas desde seu lançamento em 2013. Já o Xbox One, também de 2013, com vendas mais humildes entre 55 a 58 milhões de cópias vendidas. E o que você acha que eles preferem desenvolver, hein? Para a geração que tem aí 175 milhões de jogadores ou por uma geração que tem 25 milhões de jogadores ou 8 milhões de jogadores? O que você acha que é mais lucrativo para eles?